dia, gente, aqui é a Michelle, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje eu estou aqui para ensinar vocês a fazer uma gloss slime. E se você já gosta desse tipo de vídeo, vai deixando seu like, se inscrevendo no canal, ativando as notificações para você não perder nenhum vídeo. E bora para o vídeo, gente, vem! E ó, gente, os ingredientes que você precisar vai ser cola. Eu tô usando cola transparente, tá? Mas você pode usar cola branca, cola transparente, né? Aí fica ao seu critério a cola que você vai usar. E a quantidade também, tá? Como essa minha cola já tá no finalzinho, eu vou pôr o restinho dela. Vai ficar melhor porque a gente vai pôr espuma, tá bom? Então, bora. Eu vou colocar a cola aqui toda e eu volto com vocês. E ó, gente, deu pra essa quantidade de cola, tá bom? Agora a gente vai pôr essa espuma, que é uma espuma caseira que eu fiz. Você põe shampoo com água, tá? Aí você tem que sacudir, chacoalhar bastante até virar uma espuminha, tá? A minha eu já escolhi bastante e já virou. Agora vamos pôr toda essa espuma aqui. É porque eu não sei se ficou com excesso de água. Ah, não ficou. Então vou pôr toda a espuma caseira. Nossa, meu shampoo é muito gostoso. Você pode usar detergente também. Aí fica o seu critério. Agora a gente vai pôr um pouquinho de talco, tá? Tô usando barro. No caso ele é para os pés, ó. Olha o barulhinho. Sim. Agora a gente vai pôr hidratante corporal, tá? Eu tô usando esse daqui que eu acho muito bom, da Natura. Então eu recomendo vocês usarem ele. Eu vou colocar 4 pumps, tá? Que é apertadas. Agora a gente vai pôr um pouquinho de óleo corporal, eu uso da série, que é muito bom. Então eu recomendo também, que é da Natura. Gosto bastante. Agora a gente vai pôr assim, tá bom? Agora a gente só vai pôr um pouquinho de água da torneira mesmo, tá? Agora a gente vai pôr um pouquinho de tinta guache, mas você pode usar corante, tinta guache também. Aí fica o seu critério. Ó, gente, eu não tô conseguindo abrir essa tinta guache, mas eu vou abrir aqui, eu volto com vocês. Ó, consegui abrir aqui. Tô usando a cor amarela em homenagem ao Bolsonaro, tá? Mas se você não gosta dele, não tem nenhum problema. Eu não quero coisa ninguém, tá bom? Então, agora a gente vai misturar tudinho. Fica tudo misturadinho. Tudo bem bonitinho. Olha só que lindo esse amarelo. Olha só que lindo, gente. É muito bom. E ó, esse aqui é o primeiro. Esse aqui é o primeiro vídeo do canal, tá bom? Então, espero que vocês gostem bastante, né? E a meta desse vídeo é de 50 likes por enquanto, tá bom? Mas que o canal cresça bastante, né? Eu não sei se tá bom pra vocês, porque eu acho que tá pegando minha sombra, né? Ah, eu acho que não tá pegando muito pra vocês verem. Então, vou vir pra cá pra esse outro lado. Agora a gente vai pôr um pouquinho de bicarbonato de sódio. Tá bom? Vai pôr um pouquinho de bicarbonato agora. O pocinho, tá? Eu vou misturar. Ó. Tá muito cheiroso isso aqui, gente. Opa, bati na câmera. Aqui na câmera parece que tá bem mais forte, mas tá bem claro. Agora a gente vai pôr um pouquinho de água boricada. Vai ser o nosso ativador. Tipo assim.
Ó, gente, já tá ativando. Só aquele pouquinho de água boricada. Ela tá tendo um ponto muito legal. Na câmera parece que tá um amarelão, mas não tá um amarelão. Na câmera tá vendo. E, ó. Nossa, tá um ponto muito bom. Meu Deus, gente, eu coloquei a mão. E agora? Meu Deus. Ai, meu Deus. E agora o que eu faço, gente? Vou pôr mais ativador. Opa, já coloquei tudo aqui. Ó, vou pôr mais ativador. E ó, eu vou ativar quando a slime estiver pronta aqui. Eu volto com vocês. E ó, a slime tá pronta, olha. Já tá super ativada. Ela ficou, tipo, mais fluffy. Eu não entendi o ponto dela agora. Olha, mas ela tá muito boa, olha. Ela tá tipo muito fluffy. Muito mesmo, ó. Então, esse foi o resultado. Ela tá bem glossy, tá? E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal. E beijinhos e até a próxima. Tchau!